a estratégia ou o roteiro pro plano original? Thank you.
Certo. A diferença à frente é de 3,6 segundos.
mas calento.
Sensacional. Isso é que é vitória. Grande vitória para o Williams hoje. Eu me pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? Bom, o gerenciamento dos pneus deve ter sido muito importante nesse resultado. Como sempre, não se trata só da velocidade pura. Trata-se de manter essa corrida de forma consistente no maior trecho de corrida possível. Então, a capacidade de manter bons tempos e ainda usar bem o volante, poupar os pneus, foi aí que a corrida foi ganha. E agora estou vendo os pilotos saindo para vir ao pódio. Foi um desempenho sublime da equipe, resultado de muito trabalho duro. A Williams é a vencedora hoje. Então, é hora de ver como este resultado afeta o campeonato de pilotos. O líder atual ampliou sua vantagem na ponta da tabela, depois de um resultado muito bom hoje. Agora eu quero lhe perguntar, Anthony Davidson, para você, quem foi o piloto do dia? Para mim, o melhor piloto do dia foi o Ryo Arianto. Ele insistiu, persistiu e conseguiu um desempenho fantástico. Foi muito bom de assistir. Talvez a disputa já esteja resolvida, mas vamos ver a classificação dos construtores. Aí está! Ninguém mais alcança a Ferrari. Mais um triunfo para a equipe italiana, dona absoluta deste campeonato mundial de construtores. Chegamos ao fim do Grande Prêmio de hoje. Ente e eu dizemos até logo. Nos vemos da próxima vez.
Agora vamos ver a classificação dos pilotos. Foi uma boa corrida para o líder do campeonato. Ele ampliou sua vantagem no topo da classificação. Vamos então falar do melhor piloto hoje, Anthony Davidson. Quem você indica? Ah, tem que ser o Ryo Arianto. Ele estava em outro nível hoje. Impressionante. Talvez o título de construtores já esteja decidido, mas a Ferrari ampliou sua vantagem na liderança do campeonato. Chegamos ao fim do Grande Prêmio de hoje. Ant e eu dizemos até logo. Nos vemos na próxima vez. Thank you.